Conheço o tubarão charuto, o terror das baleias e dos golfinhos. Marcas de ferimentos circulares em animais marinhos de grande porte, causadas pelo tubarão charuto, intrigaram pesquisadores da vida nos oceanos. Marcas de ferimentos circulares em animais marinhos de grande porte, como golfinhos, peixes-espada e até baleias, intrigaram bastante profissionais e pesquisadores da vida nos oceanos. Buracos perfeitamente circulares, assemelhando-se à marca de queimadura de charuto ou mesmo lembrando a forma de um biscoito. Acredite, trata-se de uma mordida de um pequeno tubarão, de 40 centímetros a 1 metro, da espécie Styx brasiliensis, cujo nome popular é tubarão charuto. Ele vive em águas tropicais e subtropicais oceânicas do mundo, e embora estejam amplamente distribuídos por todo o mundo, pouco se sabe sobre eles.